bola. É mesmo. Muito leve. É. Quanto ao jogo? 1-0. Patativas é o time. Parece que é. Patativas, cara. É o LG, pô. É LG ali na camisa, pô. É LG. Ah, é. Então Patativas é o outro. Não, Patativas não tá no grupo de vocês, não. Tá no seu Gima. É. Muito bom. Então o cara me confundiu achando que. Em cima do BR barra, né? Aí, Renan! Gol do Bernardo. Gol, Matheus! Aê! Quase que eu ia perder esse gol. Não, deixa ele jogar, eu só queria que depois parasse, botasse ali. Uma criança aí. Obrigado.
Criança tá como é que era. Já foi pra lá, né? Olo, que beleza, vai. Esperto zagueiro, hein? Esperto deles, hein? Quis dar uma bicicleta. Pô, os caras aqui estão falando, estão vendo? Então depois tu corta. Depois eu corto. Tá, peraí que eu vou falar aqui. Por isso que eu... Ah, gol! 4-0? Por isso que eu tava de vez em quando. 4-0? É? 4-0, né? É. Essa bola assim pra trás. Concordo. Na maioria dos casos, nem sempre, né? Mas em 90%. Sobe uma bola pro atacante dele, só quando tiver muito apertado, né? E quem recebe atrás já tem que receber com o dedo no gatilho. É a segunda, cara. Porra, não pode, cara. Não, mas porra. Aí, os pais aí. E aí? Camarada. Fala aí, aí, Gustavo. Camarada, pisseirinha aqui, ó. Opa, gol. Vitória, vitória. Não, e saldo de gol, né? Ajuda muito, né? Ajuda? Sim, na classificação.